Vamos para Morretes no trem. Viva lá, ó. Aonde? Não, acho que não. Thank you.
louco, meu. Que louco, bicho. No túnel, cara. Troca distribuída. Não, não. Uau.
Falou! A chave não tá feita lá não. Acho que ela vai parar pra fazer a chave. Legal, né? Do jeito que vira, ó. Aí, não precisa de virar o vagão. É. Legal, né? Legal. Viraram tudo. Qualquer uma dela. Thank you.
passando ali. Você viu? O milho cai no chão e ó, dá uma olhada aí o tanto de pé de milho. Olha lá, outra máquina aí, ó. Viaduto Carvalho! Olha que espetáculo, meu! Dá pra ver, ó. Ah, não, tranquilo. Passamos ali pela garganta. Garganta do diabo, né? Garganta do diabo, muito rápido. Entre dois túneis. Mais um túnel aí, 12, túnel 12. Ah, cachoeira véu de noiva seria lá embaixo. Ah, dá pra ver alguma coisa. Cheiro de fumaça gostoso, só porque é de trem.
tô tirando, tô tirando.